Então, imagine a função da alquimia em nós. Através da alquimia interna, nós podemos reencontrar a nossa pureza original, que nós perdemos desde que nos tornamos humanos. Pela alquimia, pelo dissolvente universal, se esse dissolvente universal age sobre nós, nos leva de volta à nossa pureza original, porque é só esse dissolvente que existe no universo. É só esse dissolvente que pode dissolver tudo aquilo que nos impede de sermos perfeitos. Percebe como a alquimia é, é uma coisa realmente extraordinária com respeito a tudo aquilo que se conhece na química e com tudo aquilo que se conhece aqui na Terra. O alquimista está atrás deste ouro puro. Só que para o alquimista ele não está falando do ouro desse que a gente faz joias. O ouro puro que ele está falando é esta pureza original, a qual nós podemos retornar se esse dissolvente é aplicado sobre nós. Então o alquimista está procurando esse dissolvente, o alquimista está procurando isso.